Welcome to Dystopia Gameplay. Managed to kill two with the pistol. Thank you.
sai. Cuidado aí à esquerda, malta. Está ali. Está atrás dessas árvores. Respira. Ali, está ali. Malta, malta. Aqui. Está mais. Aí à vossa esquerda, malta. Passa para ali. Não, não. Estás vivo? Acertei. Vai. Tua esquerda, está na esquerda. Tu sentes mais a cova bagada, mano. Eu também levei uma aqui. Daquela. Não, vocês não estavam comigo. Vi uma que morri para as costas. Ao fundo. Está morto. Caralho. Cuidado que aí. Ei, cuidado que aí estava a bocada amarela. Amarela, a ver. Cabrita está morto. A célula a confrontar se na casa, correto? Antes da casa, no teu lado direito, ali nas casas. Está à esquerda. Está à esquerda. Tens que descer. Aqui à esquerda. Não, nós estamos os 5 juntos. Onde é que está o Fábio e o Bernardo? Isso, cara. Esse mega é estendido, bro. Cuidado à direita. Verde, lá direito, boa da verde, mano. Não, verde. Sobe aí, vai.
vocês é que chegam lá, vocês dois, daqui chegam lá. Olha, olha, deixamos para trás da casa, apanhamos os embaixo. Já, yeah, tens um lá dentro. Está um lá dentro? Já, yeah, o outro rapaz estava connosco hoje. Temos que sair atrás da casa, Vitor. Alguém tem que ficar a ver costas. Bora. Bora. Cuidado aí, para direito. Sobe. Teixeira, ali, aí, aí em baixo. Está sem bebês, está sem bebês. Acertou no dedo outra vez. Consegue resolver com 1000 bebês nas costas. Acertou no dedo outra vez. Não percebe nada disto, já. Estas máscaras não percebe nada disto, já. Acabei de ter de andar e descarregar a ver como é que funciona. Nós cheguemos com o bebê que era para fazer. Ninguém perceber. Man, abraço. Tira uma foto. Eu não sei o que é que eu posso fazer, mano. Mata, está ali o dono. Será que o alvo é a bomba vermelha? Aqui? Olha aí. Ninguém está a entender um caralho isto. Tens alguma luz para ti? Tenho. Até o ponto aqui já está. Baixa a moto. Está. Thank you. Está. Bom, isto é para pôr no. Olha lá. Olha aqui, olha aqui, olha aqui.